Guris, tudo bem? Sejam muito bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal do Brechó Guria Garimpa. Eu sou a Liz e mostro para vocês as peças disponíveis no brechó. Se tu gostar de alguma das nossas peças, presta bastante atenção na numeração e no valor. Me chama nesse número do WhatsApp que eu faço a reserva da peça para ti. Os nossos envios são para todo o Brasil pelo correio ou pela transportadora, tá bem? Então, temos muitas opções, né, de tu montar tua caixinha. Tu pode escolher peças, tanto aqui pelos vídeos, quanto na nossa vitrine, ou no nosso grupo do WhatsApp, que o link tá na descrição do vídeo também, tá bom? Gurias, amadas, vamos garimpar hoje peças de remarcação. O vídeo tá mega recheado, com peças muito, muito lindas pra vocês. Essa semana toda tá recheada de muita peça linda, tá bom? Gurias, então vamos para a nossa primeira peça. Temos esta blusa. Na verdade, não é bem uma blusa, né, gurias? Ela é um estilo, uma camisete ou algo assim, tá? Ela tá bem bonita, essa peça. Ela é uma sarja, uma imitação de jeans, tá? Não sei se é bem uma sarja. Ela parece bem uma sarja. Aqui, ó, ela tem um pegãozinho e aqui também, tá? Ela tem um detalhe com cintinho. Veste tamanho P na etiqueta, 88 de busto, 57 de comprimento. Ela tá por apenas R$19,00 e é código 1. R$19,00, código 1, esta moça. A próxima peça, temos esta blusa de alcinha em voal. Gurias, ela é uma terceira peça, ó, ela tem transparência, tá? Ela é um rosa bem lindo, um rosa da moda agora pro verão. Essa moça aqui veste 112 de busto, ela não tem elastano, 70 de comprimento, só ver aqui com as alças, tá, gurias? Tá, essa aqui. Ela tá a R$15,00 e é código 2, R$15,00, código 2, esta linda, linda, linda. Agora, temos este blazer em veludo cotelê, todo trabalhado no bordado. Ele é um marrom e tá muito bonito, é uma peça muito elegante. Ele tem uns botões, assim, fechamento bem diferente, tá? Ele é todo bordado, ó. Ele tá muito lindo, uma peça bem elegante, que veste tamanho P, tá? Tem 86 de busto, fechadinho, 54 de comprimento. Ele tá a R$25,00 e é código 3, R$25,00, código 3, este lindo, lindo, lindo. Agora, meninas, temos um vestido todo estiloso, inspirado no universo. É uma peça bem bonita, tá? Ele tá bem novinho. Ele é da marca Les Alés, tamanho M na etiqueta. Ele não tem elastano, tá? Ele veste 90 de busto, 88 de comprimento, tá a R$29,00 e é código 4, R$29,00, código 4, este lindo. Muito lindo. A próxima lindeza, temos agora esta blusa em cetim, muito linda, gurias, é uma blusa com uma estampa bem elegante, ó, tá bem bonita essa peça, um cetim bem acetinado. Ela é da marca Chamele e veste, deixa eu só ver aqui, 92 de busto, 64 de comprimento, tamanho P na etiqueta. Ela tá por R$15,00 e é código 5, R$15,00, código 5, esta linda, linda. Não esquece, pra garimpar neste número do WhatsApp, tá bom? A gente faz envios pra todo o Brasil pelo correio ou pela transportadora. Gurias, assim, ó, uma coisa que eu quero já vou dar o recado aqui mesmo, né, é a questão do fechamento das caixinhas, tá bom? Toda semana temos uma lista gigante de caixinhas pra fechar, tá? Na verdade, praticamente todos os dias a gente tem muitos pedidos de caixinha pra fechar, tá? E a Márcia, ela tá passando pra vocês conforme a ordem de pedidos, tá bom? Se tu pediu, né, o teu nome vai entrar numa fila e assim que possível ela vai te passar
o valor do envio, tá bom? Não precisa te preocupar. Às vezes pode demorar um pouquinho mais, às vezes é mais rápido. Depende muito da quantidade de pedidos que a gente tem, tá bom? Mais algum recado, Márcia, pra elas? Não. Ah, tá. Outra coisa, gurias, muito importante. A gente tá pedindo pra vocês a questão, já falei no outro vídeo, do número do CPF, tá? É uma exigência dos Correios, né? A partir de agora, do dia 1º, eles passaram a exigir para todas as postagens a questão do CPF, tá bom? Então, não se preocupem que a gente faz esse pedido para botar no cadastro de vocês, tá bom? Que é exigência do Correio, não tem nada a ver conosco, tá bem? Então, vamos seguir o garim. Agora temos uma blusinha estilo crop de ciganinha. Muito bonita, ela é um crepe, tá? Olha a manguinha dela. Ela tem umas rosas e um detalhezinho aqui. Isso aqui é só um enfeite, tá? Ela tem elástico na parte da gola. Ela veste 98 de busto, 42 de comprimento. Ela é um tamanho M, tá? Na etiqueta dela. Ela tá por R$15 e é código 6. R$15, código 6. Gurias, lembrando, quando eu falo tamanho M na etiqueta, é a medida da etiqueta. Eu só estou dando a informação da etiqueta, tá? Porque a gente sempre procura pedir pra vocês, né? Sempre se basearem pela medida do busto, tá bem? Que é a primeira medida que eu dou também, tá? Então, ela tem assim, ó, 98 de busto, 42 de comprimento, tá? E ela é código 6, tá? R$15. Agora temos uma bermuda, meninas, lindíssima, da Marfino, tá? Ela é em sarja, tá? Mega conservada, é um azul marinho. Seção masculina, meninas, mas ela tá bem bonita. É aquela coisa, né? Usa quem quer. Ela tem bolsinho aqui dos lados, ó, tá? Bolsinho dos lados. E na parte de trás ela tem bolsinho com um detalhe de um botão, de fechamento com botão. Ela tá muito linda. Essa moça aqui veste 98 de cintura, 124 de quadril, 55 de comprimento. Tamanho 48 na etiqueta. Tá a R$20 e é código 7. R$20, código 7. Gurias, ela é azul marinho, tá? Ela não é preta. Agora, temos um blazer bem estiloso, com uma estampa bem bonita, bem estilo mais vintage, ó. Lindo, lindo, lindo. Ele é em sarja, tá? Ele não é forrado. Ele tem 94 de busto, 56 de comprimento, tá? Por R$20 e é código 8. R$20, código 8, este. Lindo, lindo, lindo. Agora, temos um lindo xale, meninas. Olha que amor essa peça. Olha o ponto deste lindo. Ele é um salmão, tá? É em lã, é um xale de lã. Bem bonito. Este moço aqui tá por apenas R$25 e é código 9. R$25, código 9. Agora temos um conjunto, meninas. Lindo, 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 que é esta regata e esta calça. Uma calça pantalona. Na verdade, já ia dizer que ela é uma pantacur, não, mas ela é uma calça. Pelo menos pra 1,64 ela ficou uma calça. E linda, gurias, tá? Ó, uma calça pantalona muito estilosa. É um conjunto bem estiloso, tem elástico na cintura. A calça veste de 80 a 90 de cintura. Tá? De 80 a 90. 126 de quadril, 106 de comprimento. A blusa tem 112 de busto, tá? Lembrando que ela não tem elastano. 63 de comprimento. O conjunto tá por apenas R$39, R$39, e é código 10. R$39, código 10. Outra coisa, gurias, tá? Antes que eu esqueça, quando a Márcia passar pra vocês o valor do envio, é porque tua caixinha já tá lacrada, tá? Então, assim, ó, depois que a Márcia te passou todas as peças que tu quiser garimpar, já precisa ser pra uma nova caixinha, tá bem? Que ela faz, ela pesa e mede
todas, né, as informações da caixinha a gente coloca no sistema do correio para ele nos passar o valor exato do teu envio, tá bem? Então, assim, se ela já te passou, a tua caixinha já tá lacrada, tá? A próxima peça, temos agora esta saia linda e longa em viscose, ó. Toda maravilhinda essa peça. A parte da cintura é assim, ó, e ela tem um elástico, tá? Ela tá muito bonita essa saia. Muito, muito, muito linda, olha. Essa moça aqui tem 72 de 72 a 100 de quadril, gurias. De cintura, de 72 a 100 de cintura, tá? Ela é um tamanho P na etiqueta. 160 de quadril, 108 de comprimento. Ela é uma saia bem, bem larga, assim, tá? Bem linda. Ela veste um tamanho... Ela vai vestir um tamanho M, tá, gurias? Ela vai vestir um tamanho M também. Ela tá a R$ 20 e é código 11. R$ 20, código 11. Esta linda. Ela é em viscose. Virando a folha. E te lembrando a não esquecer de deixar o like, que vocês ajudam muito o canal e a gente agradece de coração. Agora, temos uma jaqueta jeans, meninas, muito, muito linda, tá? Na etiqueta, ela é tamanho 44, ela é da marca Marrakech. Tá muito bonita, ela tem uns strass aqui, ó, e um botão também bem lindo, bem diferente. Ela tem um pouquinho de elastano, tá? Ela tá muito bonita. Muito, muito cuidada, muito linda. Ela veste, então, 88 de busto, tá? Na etiqueta ela é tamanho 44, gurias, mas ela não vai vestir um 44, ela veste um PM, tá? 56 de comprimento, ela tá por apenas R$ 25 e é código 12. R$ 25, código 12, tá? Novinha essa jaqueta. Digna de vitrine. Não esquece, para garimpar sempre no WhatsApp, tá bom? Me manda o código ou print da peça. Agora temos uma calça linda, linda, linda. Uma calça jeans, tá? Um brim um pouquinho mais grossinho, não tem elastano, tá? Ela tem um cos bem alto, ela é muito bonita. Da marca Aragana, tá? Tá bem linda. Novíssima essa peça, gurias. Muito, muito linda. Não vi nada de detalhes nela assim, tá? Essa moça aqui veste 80 de cintura, 106 de quadril, 109 de comprimento. Ela não tem elastano, tamanho 40 na etiqueta. Tá por R$ 29 e é código 13. R$ 29, código 13. Novinha, linda, linda, linda. Gurias, a próxima peça, temos um macaquinho muito lindo, gurias. Olhem só, ele é forrado, tá? Ele é um crepe, assim, mais encorpado. Ele é forrado, uma peça bem linda. Acho que uma qualidade, acho. Ele é uma qualidade muito boa, tá? Tem um detalhezinho assim na gola, na parte de trás. Ele é um feixe bem alongado, ele tem um feixe. E estes detalhezinhos, tá? Este moço aqui veste de 80 a 88 de busto, 66 de comprimento, de cintura, tá? De 66 a 70 de cintura, 100 de quadril, 80 de comprimento. Ele tá por R$ 29 e é código 14. R$ 29, código 14. Agora temos um colete bem estiloso também, ó, uma pegada bem vintage. Ele aqui na parte de trás, ele é uma linha estilo modal e na parte da frente é uma sarja. Aí tá muito bonita essa peça. Ele é 50% algodão e 50% acrílico. Este moço veste 82 de busto, tá? Dá pra tu usar até uns 92. Ele não tem botões na parte da frente, ele é um colete estilo um cardigan, ó, tá bem bonito. 54 de comprimento, ele tá a R$ 15 e é código 15, R$ 15,
Código 15. Nossa próxima peça. Temos agora esta blusa em linha. Muito linda. É um amarelo mesclado com marrom. Tá muito, muito bonita essa peça, gurias. Ó, ela tem essa parte da gaitinha embaixo. Tá linda, linda, linda. Que a Marta... Foi a impressora que deu esse barulho? Foi. Foi a impressora? Não, foi no celular. Eu cliquei no troço pra passar. A Márcia levou um susto, gurias. Eu também. Já foi, impressora. Essa blusa aqui, gurias, veste 102 de busto. 58 de comprimento. Ela tá por apenas R$22 e é código 16. R$22, código 16, tá? Linda, linda, linda. Aquela peça de vitrine. A próxima, temos agora um vestido, a cara do verão, gurias, olha, todo floreado, muito bonito. Ele é uma malha e tá impecável, tá? Um algodão com elastano da marca Knife, ó, tá muito bonito. Ele tem bastante elastano, ele veste de 98 a 108 de busto. 97 de comprimento. Ele tá por apenas R$25 e é código 17. R$25, código 17. Lindo, lindo, lindo. Não esquece, para garimpar, neste número do WhatsApp. Agora temos um vestido, gurias, todo diferente, tá? Ele tem como é que chama? Esta cava aqui, tá? Ele é mais abertinho. E ele tem o forro, tá? Um forro assim, ó, pra dar um tchan nele todo diferente. Ele é um tecido muito gostoso, não sei bem, um tecido bem acetinado. Não chega a ser um cetim, gurias, mas é muito gostoso o toque dele. Ele é bem diferente, essa peça. Ele é um vestido da Zara, tá? Um vestido da Zara, ó, da Zara. Ele veste 94 de busto. 90 de comprimento, ele não tem elastano, tá? Não tem elastano, não tem tamanho nele ali, tá? 94 de busto, gurias. Ele tá por apenas R$22 e é código 18, 22, código 18. Ele é uma peça bem estilosa, bem diferente. Agora, temos um blazer, também muito estiloso, tá? Um blazer forrado. Todo bonito. Até a manga dele é forrada, gurias, tá? Ele me parece ser um Oxford. Não tenho certeza, tá? Não tenho certeza. Ele é forrado e tá linda essa peça. Ele veste 104 de busto fechado, tá? 104 fechado. 60 de comprimento, tá? A R$25 e é código 19. R$25, código 19, este blazer. E tem bolsos na frente. Temos agora uma jaqueta, né? Um casaco estilo corta-vento. Bem diferente, bem bonito. O tecido é aquele tecido de corta-vento. Ele tem uns bordados aqui, ó, tá? E ele tem estes detalhes também, assim, tipo um bordado colorido nestes enfeites. Ele tem bolso. E tá bem bonita essa peça, uma pegada bem vintage. Essa jaqueta aqui veste 102 de busto, tá? Ela é tamanho P na etiqueta dela. Ela vai vestir um M também, tá? Não mais que isso, gurias. Ela tá a R$29 e é código 20. R$29, código 20. Muito bonita. Agora temos uma linda e estilosa saia longa, toda poderosa, gurias. Ela tem uma fenda assim, ó, tá? Na parte da frente, né? Dos dois lados, aqui e aqui assim. Ela tem uma fenda dela, tá? Tá muito bonito. O tecido tem um toque também bem gostoso. Ele é um preto acetinado, ó, um preto, tem um leve brilho acetinado. É uma peça lindíssima. Muito linda, muito elegante, tá? De repente, se tu não gostar desta fenda tão aberta, dá pra dar uma costura nela, ó. Dá pra deixar um pouquinho mais reduzida essa fenda e ela tá muito linda.
Ela veste 78 de cintura, 100 de quadril, 107 de comprimento. Na etiqueta ela é tamanho M, tá? Tamanho M. Ela tá por apenas R$29 e é código 21. R$29, código 21. Esta saia poderosa, pretinha. E falando em lindeza, agora temos este vestido, também muito lindo, muito estilo vintage. Ele é um cinza, tá? Com estampa de risca, assim. Tá muito elegante essa peça. Dá pra montar uns looks muito lindo. Tem alguns botões, tá? Aqui. Isso aqui, gurias, é estilo um bolso, tá? Porém, não é um bolso. Ó, o botãozinho forrado, tá? Os botões são forrados. Ele tá muito bonito. É uma sarja esse vestido. É em sarja. Ele veste de 92 a 96 de busto. 85 de comprimento, na etiqueta é um tamanho G, ele tá por R$28 e é código 22. R$28, código 22. Ó, pra mim que tem 1,84m, ele é um vestido midi. A nossa próxima lindeza, temos mais uma saia em sarja, também ó, toda estilosa e diferente. Essa saia aqui, ela tem um pouco de elastano, tá? Ela tem um detalhe aqui assim. Uma sobreposição do próprio tecido, tá? Ela tem bolso. Damos valor a peças com bolso. E feixe, né? Que ajuda a vestir. Essa linda saia veste 80 de cintura, 70 de comprimento. Tamanho 42 na etiqueta. Ela tá por R$23 e é código 23. R$23, código 23. Redundância do 23. Vou virar minha folha e quero te convidar a deixar um like no vídeo. É rapidinho, guria. Só vai lá e aperta o joinha. Vocês nos ajudam muito, tá bom? A gente agradece de coração. Agora temos uma blusa muito elegante também. É uma blusa em voal, mas é um voal com um toque maravilhoso, um toque bem sedoso. E ela é muito linda, tá? Ela é uma terceira peça, ela tem transparência, é da marca Flor de Cacau, tá? Da marca Flor de Cacau. Essa blusa aqui tem 100 de busto, tá? 67 de comprimento. Gurias, assim, ó, ela vai vestir bem um P, tá? Não mais que um P. 60 de cintura, tá? Essa parte aqui tem de 60 a 100, a um 100 mais ou menos, tá? Essa parte aqui de elástico, de 60 a 100. De comprimento ela tem 59 centímetros, tá? Ela tá por R$22 e é código 24, 22, código 24. Ela vai vestir super bem em P. A próxima peça, linda, linda, temos este vestido. Ele, eu acredito que ele é um estilo de veludo, ele é um estilo, é um veludo de algum estilo diferente, tá? Ó, ele tem elastano, tem esses detalhes de pedra aqui na parte da frente. Ele tá muito bonito esse vestido, deixa eu ver aqui, no corpinho não... A visualização não fica tão legal, né? Porém, no cabide fica muito estranho. Não dá pra ficar como ele realmente é, porque ele é muito lindo. Na parte da frente, ele tem uma aberturinha aqui bem, bem leve, uma fenda. Este vestido aqui veste de 92 a... Desculpa, de 82 a 92 de busto, 90 de comprimento. Ele tá por apenas R$29 e é código 25, R$29, código 25. Também é uma peça linda, linda, linda. Agora, deixa eu só fechar aqui que abriu o botão. Peraí, Gris. Deixa eu ajeitar aqui que abriu o botão. Enquanto isso, né, se inscreve no canal caso tu ainda não seja inscrita e ativa o sininho de notificação, tá bom? Pra não perder os vídeos. Essa semana tá recheada de peças lindas. Agora temos esta calça, maravilhosa, gurias, ela é um marrom, tem estes bolsos aqui, um estilo uma calça cargo,
Tá, ó, o cos dela é um cos alto, bolsinho, tá? Ela é em sarja, ela tá muito bonita essa peça. Ela é da marca Maria Valentim, não, desculpa, é a outra que eu confundi. Ela é da Lelis Blank, tá? Da Lelis Blank. E essa linda aqui tem 80 de cintura, 98 de comprimento, 100 de quadril. Na etiqueta, ela é um tamanho 38. Ela tá por apenas R$35 e é código 26. R$35, código 26, esta linda, linda calça. Uma Lelis Blank, toda estilosa. E falando em estilo, as garimpeiras com estilo vintage, temos esta camisa em algodão, muito linda, com estes bordados na parte da frente, botões escondidos, ó. Ela é uma sarja, tá? Ela é um algodão, na verdade, e tá belíssima também. É uma peça praticamente sem uso, tá? Essa linda aqui veste tamanho G na etiqueta, tá? Ela tem tamanho G, ela tem 124 de busto, gurias. Mas eu digo a vocês que ela vai vestir um G, tá? Um G, de repente um GG, até vai. 71 de comprimento. Ela tá a R$27 e é código 27, redundância do 27 agora, tá? R$27, código 27. Ela tá muito linda. E falando em lindeza, temos agora esta bermuda, toda estilosa também, tá? Uma bermuda plus size, ó, um detalhe riscadinho assim, também tá muito bonita. É uma bermuda em sarja, não tem elastano. Ela tem esta dobradura aqui na parte da perna, deixa eu ver que tá pra baixo. Tem que ajeitar com um ferro, né? Passando, meninas, nós temos medo do ferro de passar. Essa bermuda é tamanho 54 na etiqueta. Tem 100 de cintura, 126 de quadril, 43 de comprimento. Ela tá por R$24 e é código 28. R$24, código 28. Também tá muito linda e conservada. A próxima lindeza estilosa... Temos esta terceira peça em voal, gurias. Olhem que estampa maravilhosa. Ela tem uma leve transparência, tá? Na verdade, uma boa transparência, ela é bem transparente. Ela é estilo um casaquinho, tá? Um casaquinho, uma sobreposição. Tem coisinha pra puxar aqui embaixo, ó. Ela fica no estilo essa peça. Capuz, tá? É uma peça bem linda e estilosa. Esta lindeza aqui veste 122 de busto, 64 de comprimento, tamanho G na etiqueta. Ela tá por apenas R$30, 30, e é código 29. R$30, código 29. Esta linda, linda. Pra garimpar sempre pelo WhatsApp, tá bom? Agora temos outro macaquinho também, ó, bem elegante, bem lindo, lindo e elegante essa peça. Da marca Imis, alguma coisa assim, tá? Ele tem um pouquinho de elastano. É uma peça também muito linda, muito novinha. Ele veste de 86 a 88 de busto, 74 de comprimento. Tamanho P na etiqueta. Tá por R$20 e é código 30. R$20, código 30. Tá belíssimo e ele tem bolso. Também, nossa próxima lindeza, temos esta camisa, também bem estilosa, com uma estampa de oncinha verde, linda, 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 ó, ela é um cetim, um toque muito gostoso. Ela é daquela marca do espirro, gurias, ó, pronuncia essa palavra aqui, parece que tá dando um espirro. Essa moça aqui veste, eu já me perdi, 94 de busto, 68 de comprimento, na etiqueta ela é um tamanho M, tá? Ela tá por R$19, 19, e é código 31, R$19, código 31, esta linda e elegante blusa. Temos agora
esta outra blusa, uma estampa estilo canelada, assim, mas é mais a estampa. Ela tem um pouquinho toque caneladinho também, tá? Ela também tá muito bonita, essa blusa. É uma blusa plus size, que veste 136 de busto, tá? Agora eu vi, gurias, aqui, ó, ela tem um puxadinho, tá? Aqui assim, ó, e aqui tem outro, tá? Ela tem 136 de busto, 76 de comprimento. Ela tá por apenas R$15 e é código 32. R$15, código 32. Também tá muito bonito. E falando em lindeza, boniteza, temos agora esta camisete em sarja. Também, ó, tá bem bonita, da marca Miho. Vou mostrar aqui de pertinho pra vocês. Não tem elastano essa camisete, tá? Ela tem 100 de busto, 55 de comprimento. Também tá a R$15 e é código 33. R$15, código 33. E a moda agora, né? Temos um blazer, gurias, na moda agora, né? Que é um laranjão, bem laranja, tá? É uma cor bem viva. Não sei se vai mostrar bem, eu acho que não tá. Num tom de laranja muito realista do que realmente é este blazer. Ele tá bem bonito. É um laranja bem laranja, gurias. É a cor do próximo verão. Lindo, lindo, lindo. Ele é em sarja também, ó. Tá maravilhoso, é uma peça bem cuidada. Podia estar passada, né? Mas é aquela história do ferro. Ele veste 96 de busto fechado, tá? Na etiqueta, gurias, é um tamanho G, mas eu digo pra vocês que ele vai vestir melhor um M. 49 de comprimento, 38 de ombro a ombro. Ele tá por apenas R$25 e é código 34. R$25, código 34. Olha só o luxo que fica este combina, meninas. Com essa saia poderosa, põe uma blusinha, né, branca ou preta. E este blazer laranja fica um luxo. Acho muito lindo jogar com uma peça assim, colorida. Muito bonito. A próxima peça agora, temos este vestido, também com uma estampa linda, linda. É um vestido daquela malha geladinha, tá? Ó, que tem bastante elastano. Ele tá muito bonito. Ele veste de 92 a 102 de busto. 92 de comprimento. Ele é um tamanho G na etiqueta. Tá por R$17 e é código 34. Não, 35, gurias, tá? Ele tá a R$17 e é código 35. A próxima peça tem que virar folha depois, antes. Tá, vou virar folha, né, e te lembrar e te convidar, né, te pedir pra não esquecer de deixar um like pra nos ajudar, tá bom? Agora temos esta outra blusa, elegantérrima, também, ó, uma cor bem mais discreta. Linda, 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 ela é um marrom, tá, acho que tá dando pra ver bem, né, um marrom muito lindo ela tem. Os detalhes em renda aqui e na parte da manga também. Essa linda, linda veste 100 de busto, não tem elastano, 62 de comprimento. Ela tá por apenas R$20 e é código 36. R$20, código 36. Me chama lá no WhatsApp caso tu goste de alguma peça, tá bom? A gente faz envios para todo o Brasil, gurias, ou pelo correio ou pela transportadora, tá? Liz, correio não chega, né, na minha casa. Temos a opção da transportadora também, tá? Quando tu for, né, pedir a tua caixinha, quando tu quiser que a gente veja o teu envio, tu já me avisa. Liz, eu prefiro pelo correio. Liz, eu prefiro pela transportadora, tá bom? No correio a gente tem parceria, gurias, assim, ó. Então agora a gente tá com um desconto super top, a gente já tinha uma parceria, agora já chegou, né, o nosso novo contrato, já tá tudo certo, então assim, ó, o desconto ele aumentou um pouco mais ainda, já era bom, ficou ainda melhor, né, então não dá pra perder, tá bem? E lembrando, né, que todas as caixinhas vão ganhar cupons pra participar da live de Natal. Outra coisa que eu quero convidar vocês, não, se não responderam ainda, não deixem de responder
aqui na comunidade do YouTube a nossa enquete sobre os casacos em pele, tá? Eu fiz uma enquete para saber sobre os casacos que temos aqui no brechó, né? Os casacos em pele, tá bom? Então, assim, ó, até de repente agora, no início ou mais pro meio de setembro, eu já vou começar a ver o que faremos com eles, tá bom? Então, não deixa de participar, que vocês nos ajudam muito também. Vamos seguir o garimpo. Agora temos este vestido jeans, né? Um vestido em sarja, ó. Muito lindo, gurias. É da marca Marisa, Marisa Casual. Tá? Ele tá muito lindo. Ele tem todo um estilo de duas cores, ó. Lindo, lindo, lindo essa peça. Não tem elastano, tá? Ele não tem elastano. Fecha na parte de trás. Ele é tamanho 38 na etiqueta. Tem 92 de busto, 88 de comprimento. Ele realmente vai vestir bem P, tá? P, pra tu pôr com um cintinho, vai ficar um luxo. Ele tá a R$28 e é código 37. R$28, código 37. E falando em luxo, elegantérrimo, temos agora uma calça, meninas, estilo alfaiataria, plus size. Olha que legal. Essa calça aqui, linda, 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 tá? Maravilhosa, ela tem elástico na parte de trás, ela veste de 100 a 110 de cintura. 126 de quadril, 104 de comprimento. Ela tá por apenas R$25 e é código 38. R$25, código 38. A nossa calça social, belíssima, plus size. Agora temos uma blusa também toda estilosa, ó. Uma blusa com uma estampa bem bonita, bem verão, bem alegria, né? Flores, estampas coloridas, lembra muito alegrias. Ó, ela tem uns detalhes estilo... Não é um bordado, gurias. Ela é toda trabalhada, assim, num dourado, tá? Ela tem esses brilhos, ela tá muito bonita. Ela veste tamanho GG na etiqueta, tem 106 de busto, 68 de comprimento, tá R$15 e é código 39, R$15, código 39. Gurias, assim, ó, eu tô colocando mais peças nos vídeos, tá? Porque a gente não tá tendo vídeo sábado, né? Então, pra não ter aquele problema ali, tem que ter mais vídeo pra ter mais peça, pra gente poder garimpar todo mundo. Tá? Então, assim, eu tô colocando um pouquinho mais de peças durante a semana, por isso também, tá? Não sei se esse sábado vai ter vídeo extra. Se for, né, se a gente for ter, eu vou avisar vocês, tá bom? Mas a princípio não temos. Mas vamos ver. Gurias, e pra encerrar com chave de ouro o nosso garimpo remarcação, temos um poderoso vestido maravilhoso da Guess, meninas. Isso mesmo. Temos um vestido Guess lindíssimo, tá? Olha só. É uma coisa assim, ó. Incrivelmente linda. Deixa eu só ver se tem uma outra etiqueta que dissesse a composição deste tecido. Deixa eu só ver a composição do tecido, gurias, porque o vestido é muito, muito lindo, realmente. Minha nossa, não é uma etiqueta, isso é um livro, Márcia. Socorro, Márcia. Olha, Márcia. Temos um livro de duas páginas. Ele é 90% poliéster, tá? Ele é em poliéster, mas é um toque muito gostoso. E é um livro essa etiqueta, gurias. Geralmente esses de marca tem um livro. É, eles vêm um livro, né? Ele é maravilhoso. Ele é bem pretinho. Na parte da cintura, ele tem transparência. Tá, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Ele é forrado na parte de baixo. Peraí. Tá, vou ter que botar aqui por cima, eu acho, a mão, pra vocês verem. Porque eu não tô conseguindo acessar aqui. Deu? Não, ó. A minha mão aqui. Ai, que nervoso. Enquanto isso, não esquece de se inscrever no canal e deixar teu like, tá? Ajuda bastante, tá bem? Ó, aqui. E eu não consegui colocar a mão dentro do vestido ainda, gente. Sério, que agora isso aqui tá quase uma questão de honra pra mim. Achar a entrada do vestido. Pronto. Não vou conseguir, gurias.
Vou conseguir. Vou, ó. Ela tem essa transparência aqui na cintura, tá? Ele é bem pretinho. Ele tá incrivelmente lindo. E veste 102 de busto, tá? 102 de busto, 96 de comprimento. Ele tá por R$59 apenas, R$59. E é o nosso código 40, tá bem? Nosso código 40, este lindo vestido Guess, maravilhoso. Me chama no WhatsApp, me manda o código ou print da peça, tá bem? Não esquece, por favor, escuta todas as informações primeiro antes de pedir, tá bem? Gurias, um beijo, amo vocês, tenham uma ótima, maravilhosa e abençoada semana. Nos vemos no vídeo amanhã, não percam, às 20 horas também, tá bom? Até mais, gurias, beijo!